Essas mensagens foram enviadas numa rede social para a mulher que procurou a polícia. De acordo com a investigação, a vítima estava sendo ameaçada desde junho. Deveria pagar 30 mil reais para não ter fotos íntimas expostas. Nesta mensagem, ele pergunta de que horas a mulher vai fazer o pagamento. Diz que não vai esperar mais nada, que já perdeu a paciência, e dá o prazo de 30 minutos. Nesse outro texto, ele diz: sua imagem de mulher do lar já era. Seus filhos, seu genro, seu presidente, todos vão saber. E ainda completa: sei quem é seu marido e seus filhos. Irei mostrar tudo para eles. Agora sim, serei um cara mau. O delegado da Delegacia de Repressão aos Crimes Cibernéticos, responsável pela investigação, disse que o homem conquistava a confiança das vítimas a partir de um namoro que começava de forma virtual. Ele criava perfis, né, verdadeiros, inclusive com a imagem dele, de pessoas conhecidas que tiravam fotos com ele, publicava aquelas imagens e começava a abordar mulheres, geralmente, através da rede social Instagram. Depois que ganhava confiança, terminava até se hospedando na casa dessas pessoas, viajando com elas, se encontrando, e iniciava um namoro. A partir daí, começava a subtrair objetos na casa das vítimas, e então, quando terminava o relacionamento, ele começava a exigir dinheiro. A polícia solicitou à justiça a expedição de um mandado de prisão temporária, o que foi feito. Os policiais descobriram que ele tinha ido morar em Olinda, na casa de uma mulher trans com quem já estava se envolvendo. No local, os policiais descobriram que de lá ele também já tinha fugido, depois de furtar uma TV de 60 polegadas que tinha colocado como anúncio para vender no site de compra e vendas na internet. Os policiais até tentaram marcar um encontro com o criminoso numa suposta compra da TV, mas ele já estava longe, no estado de Goiás. Acionamos a polícia de lá, então conjuntamente ele acabou sendo preso na casa de outra também possível vítima. O delegado deixa um alerta em casos de relacionamentos que começam a partir das redes sociais, como foi o caso. Conheça melhor, saiba onde ela trabalha, o que ela frequenta, quem são os amigos dela. Para depois aí você poder trazer na sua casa, né, para o seu ciclo de confiança maior. Então é melhor ter a cautela, porque infelizmente na internet está lotada de gente que está agindo desta forma, enganando homens e mulheres.